Senhoras e senhores, boa noite. Daremos início a esta cerimônia cívico-militar realizada pela Câmara Municipal de Jundiaí e pelo 12º Grupo de Artilharia de Campanha, Grupo Barão de Jundiaí, em comemoração ao Dia da Vitória. Este ano, comemorando seu 61º aniversário, a primeira parte da cerimônia será uma apresentação da Banda de Música da Escola Preparatória de Cadetes do Exército da cidade de Campinas, sob a regência do subtenente Simeão Souza Ferreira, que executará músicas referentes à Segunda Guerra Mundial. Canção do Expedicionário, letra de Guilherme de Almeida e música de Espartaco Rossi. Composição vencedora do concurso que elegeu oficialmente a Canção da Força Expedicionária Brasileira. As estrofes desse belo poema traçam um referencial do nascedouro do combatente expedicionário e o seu solo natal. Cantam, sobremaneira, as belezas naturais existentes em suas distintas regiões e enaltecem sua crença e cultura. O estribilho é um apelo ao Deus Todo-Poderoso para, se possível for, não morrer sem rever o torrão natal. Toda a grandiosidade desse poema tem um aporte imprescindível de uma melodia rica e exuberante. Ouviremos agora Coronel Bugui, autor Kenneth Joseph Alford, pseudônimo de Frederick Joseph Ricketts, marcha militar britânica que foi utilizada como tema da trilha sonora do filme A Ponte do Rio Kwai. Prisioneiros de guerra dos japoneses, durante a Segunda Guerra Mundial, um grupo de militares britânicos, liderados pelo Coronel Nicholson, recebe a missão de construir uma ponte de madeira maciça para transpor o rio Kwai. O coronel Nicholson usa então a marcha acima citada para servir como mola mestra, impulsionadora do moral do grupo e de seu comando. Não somente para o cumprimento da missão imposta, mas também como estímulo diante de um possível resgate por parte de seus compatriotas. Thank you.
próxima canção será O Mais Longo dos Dias, adaptação para a banda Capitão Pedro Costa. Quando Hollywood resolveu lançar o filme retratando a Segunda Guerra Mundial, O Mais Longo dos Dias, ele foi um dos primeiros a conquistar as telas. Esse filme enfoca um dos mais longos combates travados entre as forças aliadas e as tropas alemãs, conhecido como Desembarque da Normandia. Essa marcha militar, que através da contínua repetição de seu tema principal, enfatiza esse fato, foi propositadamente concebida para encabeçar a trilha sonora do filme. Encerrando a primeira parte da cerimônia, a banda tocará Lili Marlene, autor Norbert Schultz, canção alemã cantada com muito entusiasmo pelas tropas nazistas, eis que os soldados alemães tinham em Lili Marlene a representatividade das inúmeras namoradas deixadas por ocasião da guerra. No entanto, as tropas inglesas aprenderam a melodia e começaram a cantá-la, como que enamorados pela garota alemã, que simbolizava as saudosas namoradas dos alemães. Por conta disto, a melodia propagou-se rapidamente entre as tropas aliadas, sendo criada, inclusive, uma versão feita por combatentes expedicionários brasileiros. Thank you.
Temos início à segunda parte de nossa cerimônia, que tem por objetivo comemorar os 61 anos do Dia da Vitória, oportunidade em que será prestada uma justa homenagem aos ex-combatentes integrantes da Força Expedicionária Brasileira e aos ex-combatentes mobilizados no território nacional, que emprestaram sua juventude, entusiasmo e coragem à defesa do país por ocasião da Segunda Guerra Mundial. Aproxima-se do local da cerimônia a excelentíssima senhora Ana Tonelli, presidente da Câmara Municipal de Jundiaí, e o ilustríssimo senhor tenente-coronel de artilharia Orlando Roque de Simone, comandante do 12º Grupo de Artilharia de Campanha, Grupo Barão de Jundiaí. Boa noite, senhoras. Boa noite, senhores. Convidamos agora os nossos companheiros, vereadores, vereadoras, que, por fineza, assumam seus lugares aqui à frente. Faremos agora a composição da mesa, convidando inicialmente, representando o digníssimo prefeito Ari Fossen, o coronel de reserva PM, Jovair Rodrigues da Silva, digníssimo comandante da Guarda Municipal de Jundiaí. Representando nosso queridíssimo bispo Dom Gil Antônio Moreira, padre Joaquim Vladimir é o vigário-geral da Diocese de Jundiaí. Digníssimo doutor Fernando Moreira Gonçalves, juiz do Juizado Especial Federal da nossa cidade. Bispo da Igreja Católica Apostólica Brasileira, Dom Jurandir Anísio Padovani. Representando o digníssimo pastor Francisco Vanderlinde, presidente do Conselho de Pastores de Jundiaí e da região, convidamos o senhor Roman Tieser Araújo Timóteo. Delegada da Receita Federal de Jundiaí, doutora Marilda Claudino. Representando o digníssimo delegado seccional de Polícia de Jundiaí, doutor Joaquim Dias Alves, seu representante, doutor Rogério Cabreira Merlo, delegado de Polícia. Representando o comandante do 11º Batalhão da Polícia Militar do Interior, PPMI, o Major PM José Carlos de Campos Júnior, convidamos a primeiro tenente PM Eliana Guerra. Representando o Major PM Wagner Benedito Lopes Teles, comandante do 49º Batalhão Policial Militar do Interior, 2º-Tenente PM Moisés Alegretti. Representando a Polícia Rodoviária de Jundiaí, 1º-Tenente PM Robinson Pomilho, do 4º Batalhão de Polícia. Com muita honra, recebemos da cidade de Valinhos, representando o prefeito, senhor Marco José da Silva,
Convidamos o senhor Orivaldo Sávio Rodolfo, ele que é o secretário da Junta Militar da cidade de Valinhos. Formada a mesa, passamos agora a palavra ao capitão André Luiz. Convidamos a assistência a entoar a canção do expedicionário durante a entrada dos ex-combatentes da Força Expedicionária Brasileira. Que os nossos homenageados sejam saudados com uma salva de palmas. Neste momento, serão recepcionadas as bandeiras nacional, estadual e municipal, bem como as bandeiras históricas. Solicitamos a todos que fiquem de pé.
Agora convidamos todos os presentes a entoar o Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva, apresentado pela Banda de Música da Escola Preparatória de Cadetes do Exército. Para a bandeira, apresentar. Arma! Thank you.
Solicitamos assistência que tomem lugar nos assentos. Neste momento, assistiremos a um vídeo sobre a atuação da FEB e dos ex-combatentes do Exército Brasileiro em terras italianas durante aquele conflito mundial. Informa o repórter Essing, edição extraordinária. E atenção, atenção, Rio. O Brasil acaba de declarar guerra às potências do eixo. Em agosto último, navios da Marinha Mercante Brasileira foram torpedeados à vista das nossas costas por uma ação deliberada e perversa de corsários sob a bandeira das nações de presa que lançaram o mundo no mais sangrento conflito desse século. Informou o repórter Esso, testemunho ocular da história. Durante a visita de Dutra e Mascarenhas à frente de batalha, a 17 de outubro, todos concordaram que os soldados brasileiros, como os norte-americanos, deveriam usar um distintivo em seus uniformes. Essa ideia, sugerida em primeiro lugar por Mark Clark no almoço em que Dutra esteve presente, resultou num desenho de Senna Campos. Com modificações, tal desenho se transformou na insígnia A Cobra Está Fumando, uma serpente fumando um cachimbo que os brasileiros usaram orgulhosamente em seus uniformes. A batalha que virou sinônimo de Segunda Guerra para o Brasil foi Monte Castelo. Foi a mais longa e a mais sofrida de todas as batalhas. Começou a 24 de novembro de 1944 e só terminou a 20 de fevereiro de 1945. Na primeira ofensiva, a tropa brasileira atacou ao lado da Força-Tarefa 45. Foram rechaçados pela defesa alemã, apesar de alguns soldados americanos terem alcançado o cume do Monte Castelo. Iniciada às 7 da manhã de 29 de novembro, a segunda ofensiva a Monte Castelo foi feita com tempo chuvoso. Tanques não podiam se movimentar. A Força Aérea não podia ajudar. Em apenas uma hora de combate, os brasileiros tiveram que recuar sob fogo de três divisões da artilharia nazista. O tempo continuava péssimo. Às 6:30 da manhã de 20 de fevereiro de 1945, começou o quarto ataque a Monte Castelo. Às 16:20, toda a artilharia divisionária concentrou fogo sobre Monte Castelo. Começava a anoitecer. Noite de inverno europeu chega cedo. Os obuses explodiam em chamas altas e eram vistas muito próximas com o auxílio do binóculo. Negros buracos começaram a aparecer na encosta do castelo e logo o cume ficava transformado numa espécie de cratera de vulcão em atividade. No dia 21, os brasileiros fincaram pé no cume do castelo. Passaram a noite lá em cima, intensamente hostilizados pela artilharia alemã e pela manhã começaram a estender suas linhas de comunicação. A 23 de fevereiro, dois dias após a tomada de Monte Castelo, o Regimento Sampaio e o 2º Batalhão do 11º Regimento de Infantaria receberam a missão de se apoderar da região de La Serra para desafogar as tropas norte-americanas detidas em La Pozione e adjacência. A tropa entrou em forma, bandeira brasileira hasteada, os oficiais superiores todos assim na frente, a tropa toda adiante, o hino nacional tocando, viu? E então naquele momento culminante da missa, a bandeira subindo e todo mundo chorando. Saudades do Brasil. Aquilo foi chocante mesmo. Foi chocante aquilo. Todo mundo chorava, viu? Os olhos de todo mundo estavam lacrimejando. Eu, por exemplo, fui pela primeira vez ver lá então o hasteamento da bandeira brasileira sendo conduzida por
soldados brasileiros numa missão de guerra no Velho Mundo. E foi a primeira vez que, na América do Sul, uma tropa partiria para uma missão dessa. Che tu venga, discordar non posso più.
com a palavra a excelentíssima senhora Ana Tonelli, presidente da Câmara Municipal de Jundiaí. Neste momento, registramos e agradecemos a presença aqui conosco do secretário municipal de Cultura, Sr. Ivo Petroni. Com imenso prazer e pela sexta vez consecutiva, que a Câmara Municipal de Jundiaí, por força do Decreto Legislativo número 794, de 24 de abril de 2001, participa, juntamente com o 12º Grupo de Artilharia de Campanha, Grupo Barão de Jundiaí, dessas festividades do Dia da Vitória, comemorado anualmente em 8 de maio. E vamos passar então às homenagens desta noite. Eu volto a palavra ao capitão André Luiz. Convidamos agora o ilustríssimo senhor tenente-coronel de artilharia, Orlando Roque de Simone, a fazer a entrega ao senhor Alberto Biagio. Temos então a honra de convidar também o excelentíssimo senhor primeiro secretário, vereador José Antônio Cachan, a fazer a entrega ao senhor Alberto Jacinto. Convidamos, igualmente, o excelentíssimo senhor vereador Enivaldo Ramos de Freitas, segundo secretário da Câmara Municipal, a entregar a homenagem ao senhor Cássio Ferreira. Convidamos igualmente os outros senhores vereadores a efetuar a entrega das demais homenagens, na seguinte ordem: vereador Adilson Rodrigues Rosa, ao senhor Euclides Alves do Nascimento. Vereador Antônio Carlos Pereira Neto, ao senhor Ginésio Barbi. Vereador Carlos Alberto Kubica, ao senhor Ildevício Pereira Barbosa. Vereador Cláudio Hernani Marcondes de Miranda, ao senhor Joaquim Caetano da Silva.
Vereador Gerson Henrique Sartori. Ao senhor José Antônio Camilo. Vereador José Carlos Ferreira Dias, ao senhor Luiz Anduta. Vereador José Galvão Braga Campos, ao senhor Orlando Bertolino. Vereador Júlio César de Oliveira, ao senhor Paulo Maretti. Vereador Luiz Fernando Arantes Machado, ao senhor Romeu Rulo. Vereador Marcelo Roberto Gastaldo, ao senhor Salvador Donato. Vereador Roberto Conde Andrade, ao senhor Serafim Rusa. Vereadora Silvana Cássia Ribeiro Batista, ao senhor Wilson de Medeiros. Agora, em homenagem à memória daqueles heróis que já nos deixaram, soará o toque de silêncio. Pedimos então à assistência que se coloque em pé. Agora teremos o imenso prazer
de contar com a participação do senhor Luiz Anduta, que falará em nome de todos os seus companheiros. Vendo a reação dele. As autoridades presentes, senhoras e senhores, em meu nome e de todos os ex-combatentes da cidade de Jundiaí e região, agradeço as homenagens recebidas da Câmara Municipal de Jundiaí à senhora presidente Ana Tonelli, os senhores vereadores e demais funcionários. Agradeço também ao senhor comandante do 12º Grupo de Artilharia de Campanha, Barão de Jundiaí, Tenente Coronel Orlando Roque de Simone e seus comandados. A todos, meu muito obrigado. Agora, fará uso da palavra o ilustríssimo senhor Tenente-Coronel de Artilharia Orlando Roque de Simone, comandante do 12º Grupo de Artilharia de Campanha. Excelentíssima senhora Ana Tonelli, presidente da Câmara Municipal de Jundiaí, digníssimos componentes da mesa, autoridades que nos honram com suas presenças, nossos queridos convidados, meus comandados do 12º GAC e, finalmente, nossos queridos homenageados. Assistindo a essa belíssima homenagem que o povo de Jundiaí, por intermédio de sua Câmara Municipal e com apoio do 12º Grupo de Artilharia de Campanha, o Grupo Barão de Jundiaí, presta aos integrantes da Força Expedicionária Brasileira, eu fico pensando em como é abençoado o nosso Brasil querido. Abençoado por ter contado, em um momento crucial da história da humanidade, com a valentia, a coragem, a determinação e o espírito de renúncia dos nossos heróis, que em uma terra distante, longe de seus entes queridos, muitas vezes sob um frio enregelante, enfrentou e venceu um inimigo experiente, acostumado às agruras das batalhas, valoroso, por que não dizer, e estabelecido em posições defensivas, fortificadas e dominantes, o que equivale dizer com ampla vantagem tática operacional. Com isso, com essa vitória, elevaram o nome do Brasil e o fizeram respeitado e admirado pelas nações mais poderosas do mundo naquela época. O Brasil é abençoado porque conta no seio de sua sociedade com essa juventude maravilhosa, aqui à nossa frente, lá em cima, que ano após ano ingressa nas fileiras das Forças Armadas para prestar o serviço militar obrigatório e receber os ensinamentos e as instruções para, se preciso for, repetir, sem pestanejar, os feitos dos soldados do passado. E acreditem, os ensinamentos mais valiosos que eles recebem nos vêm desses nossos heróis, que mesmo que já façam 61 anos, eles continuam nos transmitindo. E é abençoado ainda o nosso Brasil querido por ter um povo que, apesar de todas as dificuldades, apesar de todas as agruras do dia a dia, se dispõe a homenagear esses nossos heróis e demonstrar todo o seu respeito, toda a sua admiração e não deixar
morrer a nossa história, não deixar apagar da nossa memória os valores que esses homens nos transmitiram. Para não me alongar mais, eu quero dizer de todo o coração que eu estou muito feliz e orgulhoso de comandar um quartel numa cidade como Jundiaí, de ter como comandados soldados como vocês que estão aí à minha frente, e tenho muito orgulho de ser brasileiro. Tenente-Coronel de Simone, receba o carinho de toda a cidade de Jundiaí, de todos os munícipes que os 16 vereadores desta Casa de Leis representam. Esta é uma singela homenagem de todos os 16 vereadores ao senhor. Leve consigo, para onde for, esta placa pelo seu primeiro dia que participa dessa solenidade, uma vez que assumiu o comando do 12º GAC no mês de janeiro deste ano. Muito obrigada pela colaboração. Leve carinho de toda a cidade de Jundiaí. Uma bonita placa com os dizeres: Câmara Municipal de Jundiaí, dia da vitória. Ao Tenente Coronel de Artilharia Orlando Roque de Simone, a soberania de nossa nação foi conquistada com a vida e o sangue de valorosos brasileiros. Essa página de nossa história deve permanecer indelével na memória de todos. Jundiaí, 8 de maio de 2006, Ana Tonelli, presidente. Eu agradeço, vai ficar num local de honra no nosso quartel. Muito obrigado. Mais uma vez ouviremos o jovem tenor Caio Duran Previati de Souza, agora com a música Santa Lucia, de T. Coltrane. Thank you.
Excelentíssima senhora Ana Tonelli, digníssima presidente da Câmara Municipal de Jundiaí, agora fará uso da palavra. Excelentíssimo senhor tenente-coronel de artilharia Orlando Roque de Simone, digníssimo comandante do 12º Grupo de Artilharia de Campanha, Grupo Barão de Jundiaí. Excelentíssimo senhor coronel da reserva Jovair Rodrigues da Silva, digníssimo comandante da nossa Guarda Municipal, representando neste ato prefeito Aguifosse, em cujos nomes saudamos as demais autoridades civis, militares e religiosas aqui presentes. Senhoras, senhores, no ensejo das comemorações alusivas ao Dia da Vitória, aliada na Segunda Guerra Mundial, na condição de presidente da Câmara Municipal de Jundiaí, representando todos os meus demais 15 companheiros e companheiras, sinto-me extremamente honrada em novamente, juntamente com o 12º Grupo de Artilharia de Campanha, Grupo Barão de Jundiaí, promover este evento e, assim, revelar a satisfação de aqui estar representando todo cidadão jundiaiense. A história do nosso país registra momentos de grande importância para a conformação e o amadurecimento da consciência nacional. Entre esses momentos, se destaca o dia 8 de maio de 1945, por simbolizar a vitória aliada à Segunda Guerra Mundial, onde as Forças Armadas Brasileiras lutaram ao lado das forças aliadas que se opunham à grande ameaça à paz e à liberdade representada pelo nazismo. Esta sessão solene, de natureza cívico-militar, foi criada para homenagearmos os ex-combatentes, cidadãos que viviam a plenitude da juventude, a época em que o Brasil declarou guerra às potências do eixo e que não mediram esforços para defender a nossa pátria. O Dia da Vitória, que hoje celebramos, nos convida a refletir sobre nossa participação naquele conflito no qual a humanidade pôde testemunhar atônita os extremos do emprego da violência para solucionar dissensões políticas, econômicas, ideológicas e culturais. Porém, hoje em dia, muitos jovens não valorizam a verdadeira epopeia vivida por nossos ex-combatentes, talvez em razão da falta de ensinamentos nas escolas desde os primeiros anos dos bancos escolares, talvez pela falta de uma matéria do tipo OSPB, a Organização Social e Política Brasileira, que, a par de exaltar o ufanismo, trazia a todos conhecimento acerca dos feitos gloriosos dos filhos desta terra. Aprendemos nos bancos escolares que o Brasil foi diretamente envolvido na Segunda Guerra Mundial, quando a escalada da guerra trouxe para o Atlântico Sul a campanha submarina nazista, que sem qualquer declaração formal prévia, passou a atacar e afundar os nossos navios mercantes, ocasionando grande perda de vidas e imensos prejuízos materiais. Diante da agressão, a sociedade entendeu que se tornava inevitável recorrer à força para a defesa não somente do nosso tráfego marítimo, mas sobretudo de nossos valores de honra e de liberdade. Desse modo, sobrepujando limitações de toda a ordem, passamos da neutralidade à mobilização e desta à ação. Cidadãos comuns das mais diversas origens cerraram fileiras, dentre eles os que aqui os representam. Foram equipados, treinaram e se excederam para lutar lado a lado com as nações aliadas. A Força Expedicionária Brasileira e o 1º Grupo de Afiação de Caça combateram no teatro de operações italiano sob condições adversas e souberam dar importante contribuição para a vitória aliada naquela frente.
A Marinha defendeu nossas linhas de comunicações marítimas, patrulhando a costa e escoltando comboios. A determinação daqueles compatriotas em lutar por nossos ideais fez surgir em terra, no ar e no mar, exemplos de bravura e heroísmo que bem demonstraram o valor da nossa gente, engrandecendo a brasilidade e orgulhando a nação. A história foi seguindo seu curso lenta e inexoravelmente, e hoje, já em outro século, os 61 anos que se passaram fazem soar distantes aqueles graves dias, especialmente às novas gerações. Por isso, todos os anos, nesta data, reverenciamos todos os que combateram naquela guerra, em especial os que nela tombaram em defesa da pátria, renovando a nossa eterna gratidão. Uma reverência que também serve de alerta para que não transijamos com os assuntos de defesa vitais para a nossa sobrevivência como Estado livre. A participação brasileira na Segunda Guerra Mundial é uma mostra de que a tradição pacífica do nosso povo nunca foi sinônimo de passividade ou submissão. Em todas as vezes que os interesses nacionais foram ameaçados, soubemos agir ou reagir com a força e a intensidade necessárias aos imperativos do momento. Na atualidade, sob a égide de um Estado democrático de direito que procura aprimorar-se, estruturado sobre uma classe política que se encontra um tanto quanto desacreditada, mas que busca sanar os seus problemas internos e continuar prestando serviços ao interesse da nação, não devemos deixar de clamar a toda a sociedade para que se irmane na defesa dos ideais que levaram nossos compatriotas a se lançarem à guerra para, em permanente vigília, zelar por nossa soberania. Somos herdeiros de um valioso legado e essa solenidade assim o demonstra. Os militares e políticos do presente, ora unidos neste recinto, demonstram com a mesma lealdade o amor à pátria defendido por nossos bravos fenianos. E assim, se um dia nova agressão sobrevier, como no passado, a nação poderá contar com seus combatentes, porque soube fomentar no seio da sociedade os valores morais e éticos que impulsionam o sentimento de defesa da liberdade. Liberdade defendida por esses homens que integraram as nossas Forças Armadas e que hoje valorizamos, porque sem a atuação deles, talvez não vivêssemos a plena democracia proporcionada pela ordem constitucional vigente. Agradecemos nesta grata oportunidade ao comando do 12º Grupo de Artilharia de Campanha, Grupo Barão de Jundiaí, por novamente viabilizar a concretização deste evento, verdadeira ação conjunta Legislativo-Exército, marcando a passagem de tão significativa data histórica para o nosso país. Também nos sentimos à vontade para afirmar que cumprimos com o nosso dever cívico-militar, contribuindo para auxiliar com os meios de que dispomos para que essa significativa unidade militar dê continuidade aos relevantes serviços que oferece aos jovens que anualmente são chamados a ingressar em seus quadros e que, após cumprido o dever à pátria, sentem saudades do tempo de caserna, onde desenvolveram fortes laços de camaradagem na diversidade das obrigações lá desenvolvidas, com reflexos no moral elevado, disciplina e sentimento de honra e de dever. Nossos sinceros agradecimentos em nome de todos os vereadores e vereadoras da casa aos nossos ex-combatentes. Muito obrigado. Em 8 de maio de 1945, o toque da vitória assinalou o fim da Segunda Guerra Mundial. Com ele, consolidaram-se mundialmente os ideais defendidos pelas forças democráticas que se opunham à grande ameaça à paz e à liberdade
que era representada pelo nazismo. Muitos combatentes não retornaram para suas famílias e hoje descansam com a certeza de que não vieram em vão, pois lutaram e morreram, defendendo a causa em que acreditavam. Combateram com a mesma competência dos exércitos mais experientes da época e venceram dificuldades de clima, adaptação ao novo material e inimigo extremamente competente. Neste momento, prestamos justa homenagem a esses heróis pelo legado transmitido à nossa geração e pela oportunidade de estarmos aqui hoje. Devemos estar em condições de defender nossa pátria e, se assim for necessário, nos espelhar no heroísmo destes senhores que estão à nossa frente. Convidamos a assistência que se coloque em pé para receber com júbilo o toque ouvido em todo o Teatro de Operações da Itália no dia 8 de maio de 1945, o toque da vitória. Pedimos assistência que ocupem lugar nos seus assentos. Agradecemos inicialmente a presença dos senhores vereadores Adilson Rodrigues Rosa, Antônio Carlos Pereira Neto, Carlos Alberto Kubitia, Cláudio Hernani Marcondes de Miranda e Nivaldo Ramos de Freitas, Gerson Henrique Sartori, José Antônio Cachan, José Carlos Ferreira Dias, José Galvão Braga Campos, Júlio César de Oliveira, Luiz Fernando Arantes Machado, Marcelo Roberto Gastaldo, Roberto Conde Andrade e Silvana Cássia Ribeiro Batista. Agradecemos também a presença das autoridades civis, militares e eclesiásticas e de todos os que nos honraram com seu gentil comparecimento. Nossos agradecimentos estendem-se ainda à SOBAN, nas pessoas de seus diretores, doutores Arnaldo Martins dos Reis, Paulo de Luna Pinheiro, Renato Furtado e Lázaro de Freitas Nunes, pelo envio de viatura de resgate do Hospital Pitangueiras. Ao senhor secretário municipal de cultura, Ivo Petroni, e ao coreógrafo e teatrólogo, nosso conhecido João Martim, diretor do Teatro Politeama. A CETRANSP, através dos engenheiros José Carlos Sacramone e Cláudio Dianin, respectivamente, secretário e diretor de transporte de Jundiaí. A gloriosa Guarda Municipal, através de seu comandante, Coronel Jovair Rodrigues da Silva, a todos os funcionários da Câmara Municipal de Jundiaí e do Teatro Politeama, indistintamente, que também tornaram possível esta realização. Aos oficiais e praças que deram tudo de si para que esta cerimônia saísse à altura dos nossos dignos homenageados. A banda de música da Escola Preparatória de Cadetes do Exército da cidade de Campinas, sob a regência do subtenente Simeão Souza Ferreira, que leva consigo a nossa maior admiração por sua participação altamente marcante. Ao jovem tenor Caio Duran Previati de Souza e à pianista Maria Cristina Canineu, que deram um brilho especial à nossa solenidade. Ao tenente coronel de artilharia Orlando Roque de Simone e à Câmara Municipal de Jundiaí, através da sua presidente, Ana Tonelli, que encamparam esta solenidade. E, por fim, os agradecimentos especiais a todos os senhores ex-combatentes, razão maior deste nosso evento. A todos, o nosso muito obrigado por seu comparecimento e, em especial, o nosso Deus lhe pague por tudo o que fizeram por nossa pátria.
Encerrando então as comemorações do 61º aniversário do Dia da Vitória, convidamos a todos os presentes para que em pé, todos juntos, entoemos o hino de Jundiaí. Solicitamos agora ao ilustríssimo senhor, tenente-coronel de artilharia Orlando Roque de Simone, a fineza de fazer o encerramento desta nossa solenidade. Muito obrigado a todos pela presença e estão encerrados os trabalhos da presente noite. Boa noite.